5 segundos para o próximo programa. Oferecimento Whisky Passport. A Escócia é o lar de Passport. Legítimo Scotch Whisky. O Jornal da Globo começa agora com os assuntos que foram notícia nesta quinta-feira. A nota de 5 mil já está sendo impressa na Casa da Moeda e até o fim deste mês estará em circulação. Na Argentina, os bancos reabrem e entra em vigor um novo congelamento de preços. Fracassa mais um teste do programa espacial americano. A NASA suspende o lançamento da nave Discovery. No Rio Grande do Sul, a polícia recupera um bebê roubado de um hospital de Porto Alegre poucos dias depois do nascimento. Morre em Brasília, aos 61 anos, o ministro da Indústria e do Comércio, José Hugo Castelo Branco. O presidente da República indica o governador do Distrito Federal, José Aparecido, para o Ministério da Cultura. E agora as notícias da noite. Chegou ainda há pouco a Brasília o secretário de Estado norte-americano, George Shultz. Ele chega ao Brasil 13 dias depois que o governo dos Estados Unidos decidiu aplicar retaliações comerciais contra os produtos brasileiros por causa do não pagamento de patentes da indústria farmacêutica. Este vai ser um assunto incluído na pauta do encontro que o secretário Shultz terá amanhã com o ministro das Relações Exteriores, Abreu Sodré. Amanhã também o secretário se reúne com o presidente Sarney no Palácio Alvorada. O secretário de Estado norte-americano visitou outros países da América Latina antes do Brasil. Ele chegou agora à noite na base aérea de Brasília. A pedido do próprio secretário de Estado norte-americano, George Shultz, a cerimônia de recepção foi cancelada. Na base aérea de Brasília, ele foi recebido pelo chefe do cerimonial do Itamaraty, embaixador Paulo Pires do Rio, e pelo embaixador dos Estados Unidos no Brasil, Harry Schlaudman. O secretário George Shultz, que chegou acompanhado da mulher, não ficou nem 5 minutos na base aérea e foi direto para o hotel. Antes de chegar ao Brasil, o secretário de Estado norte-americano, George Shultz, esteve na Costa Rica, Uruguai e Argentina. Com os presidentes desses três países, Shultz conversou sobre a situação na América Central, sobre dívida externa e ouviu opiniões sobre as relações Estados Unidos-União Soviética. Esses três assuntos estarão também em pauta nos encontros que ele terá amanhã com o ministro das Relações Exteriores, Abreu Sodré, e com o presidente Sarney. Mas o governo brasileiro vai fazer questão de introduzir um outro assunto nessas conversações: a decisão norte-americana de sobretaxar produtos brasileiros por causa das patentes da indústria farmacêutica que o Brasil copia dos Estados Unidos. Do governo brasileiro, Shultz vai ouvir um apelo para que o governo norte-americano use o bom senso e trate desta questão como um assunto político. O secretário George Shultz vai ficar 5 dias no Brasil. No sábado, ele viaja para o Rio de Janeiro para um encontro com empresários brasileiros. E antes de voltar para os Estados Unidos, o secretário ainda vai visitar a Bolívia, a Venezuela e o Equador. O governo dos Estados Unidos anunciou que vai liberar um empréstimo ponte de 500 milhões de dólares para a Argentina. O dinheiro vai ser usado no pagamento de juros atrasados aos bancos credores. O Departamento do Tesouro norte-americano elogiou as medidas anunciadas ontem pelo governo argentino para o combate à inflação. O novo programa econômico argentino também foi elogiado pelo Banco Mundial e pelo FMI. O porta-voz do FMI disse que o fundo está pronto para negociar um novo acordo stand-by com a Argentina. Os bancos oficiais da Alemanha Ocidental vão reabrir imediatamente as linhas de crédito para as importações brasileiras. Os financiamentos estavam congelados desde fevereiro do ano passado, quando o Brasil decretou a moratória da dívida externa. A informação sobre a reabertura das linhas de crédito foi dada pelo ministro da Economia da Alemanha, Martin Bangmann, que chegou hoje ao Brasil. Ele se reuniu com os ministros da Fazenda, Mailson da Nóbrega, e das Relações Exteriores, Abreu Sodré, e teve um encontro com o presidente Sarney. Os empresários ficaram entusiasmados com a notícia de que o déficit público passou só um pouquinho de 1% do PIB no primeiro semestre do ano. A expectativa era de que o déficit chegasse a 5% do PIB. Agora, os empresários confiam que vai dar para segurar o déficit em 4% do PIB até o final do ano. Joelmir Betting. Bem, se o déficit é o bandidão no bang-bang da crise brasileira, o resultado do semestre pode reverter a expectativa do choque, porque a redução do déficit significa a primeira lancetada para valer na causa maior da inflação brasileira. E no momento o governo joga tudo na negativa do choque e no esvaziamento da central de boatos.
que vai ser o tema da fala do presidente Sarney amanhã cedo na conversa ao pé do rádio. O boato do dia, nesta quinta-feira, foi a do lançamento de um novo pacote econômico. Mas agora à noite, o ministro Ronaldo Costa Couto matou a charada. Há muita movimentação, de fato, nos gabinetes da Fazenda, da CEPLAN e até dos outros ministérios. Mas o pacote em gestação, no caso, é o da montagem do orçamento da União para 89, que deve ser encaminhado ao Congresso por lei até 31 de agosto. Essa montagem está com um atraso de 2 meses por conta da passagem da Constituinte. Mas agora, o pessoal da CEPLAN vai acabar fazendo até hora extra nesse fim de semana. Mas é orçamento e não pacote. Cai em 50% a venda de tratores e caminhões no Rio Grande do Sul. O resultado do mês de julho foi o pior do ano. O pátio de uma das maiores distribuidoras de tratores e caminhões do estado está cheio de máquinas à espera de comprador. A empresa pretendia vender, no mês de julho, 40 tratores. Só vendeu 4 e já cancelou os pedidos da fábrica para este mês. É no segundo semestre que as distribuidoras realizam 75% das vendas. Por isso, a redução em julho está alarmando o setor, que considera o reajuste de preços acima da inflação uma das principais causas dessa situação.